Sigrid Jane. Com a presença da Cleide, seu Paulo e família com bem limitada, vindo do motorhome ou forasteiro do nosso Brasil. Ovo mexido, tá? Alguém quer tentar quebrar o ovo? Fazer o coração? Embaixo depois. Aqui nós vamos. Hoje nós vamos deixar um jantar aqui diferente. Estamos passando aqui na BR-174 com destino a Boa Vista. Saímos de Manaus. A estrada está péssima. Olha só que vergonha isso aí. E a operação tapa o buraco é com barro. Que absurdo um negócio desse. Que
na saída do Igarapé Picanço. Bem na cabeceira da ponte, tem buraco. E aí, César, como é que tá a nossa viagem? Tá boa, tá ótima, apesar dos inconvenientes. Alugamos um carro lá em Manaus para vir visitar o pessoal aqui em Boa Vista. E, para nossa surpresa, a estrada tá muito ruim, mas tá péssima. Olha, uma das piores vezes que a gente passou aqui com a estrada nesse nível aqui. É uma vergonha essa estrada. E aí, pessoal, falei há pouco que a estrada tá péssima, em péssimas condições. Mas, inclusive estou passando em cima de um lugar aqui. A operação tapa buraco aqui está funcionando. Porém, vocês vão ver aí, com barro. Por incrível que pareça, na época da chuva aqui no Amazonas. Olha aqui para frente o estado dela. Olha aí, ó, estamos chegando mais um pedaço aqui. Olha que absurdo. Olha o barro que eles botam para tapar o buraco, onde é que fica. Olha aí, ó. Que é isso? Vamos lá, vem com a gente aí nessa aventura Manaus Boa Vista. Saímos 8 horas de Manaus e percorremos 200 quilômetros. Já é 11 horas e 15 minutos. Olha o tempo que nós levamos. Estamos chegando aqui na reserva Aimiri Atrori e olha só as boas-vindas aqui, só buraco. Brincadeira, olha o caminhão, dificuldade que tem de passar 10 por hora aqui, que não consegue andar mais por causa dos buracos aqui, olha só. Isso aqui é dentro da reserva indígena Aimiri Atrori e ainda está dentro do estado do Amazonas. Ainda não chegamos à divisa com Roraima. É buraco, é poeira. É. E é um trânsito intenso. E vamos filmar uma parte boa aqui da reserva também. Esse trechinho aqui tá bom. Se pode elogiar. E é no meio da floresta amazônica que nós estamos passando. Infelizmente pegamos um período que a estrada está muito danificada, são muitos buracos, talvez devido às chuvas fortes que têm acontecido e também porque o asfalto não era de boa qualidade. Sem contar que o fluxo de caminhões aqui é constante. Divisa nos estados de Roraima e Amazonas. Ponte sobre o rio Alalaú, que é a ponte que divisa os dois estados. Então temos aí mais 502 quilômetros até a cidade de Boa Vista. Esperar que a estrada esteja boa. Agora o adesivo está onde? O nosso adesivo agora está na linha do Equador. Aqui é o local da linha do Equador.
Silves, município do Amazonas, fica numa região de lagos amazônicos. Está situada no lago de Saracá. Estamos na cidade de Silves, no Amazonas. E essa aqui é a orla da cidade. Esse aqui é o lago Saracá. Olha que orla bem bonita desse lago. E nós vamos fazer agora uma parada para o lanche. Ali na frente é a nossa turma. E aqui estamos diante de uma das grotas fluviais, transporte escolar. Aqui em Silves, que faz ligação com os demais municípios, levando as crianças e os jovens para estudar. A cidade tem abundância de peixes e uma rica diversidade aquática. Hotéis de selva, passeios de barco pela região. Agora nós vamos visitar aqui essa pousada. Ao lado aqui da recepção, logo vem o parque aquático. Vamos fazer essa visita aqui. Um espaço muito bonito, uma estrutura maravilhosa, sala de jogos, sala de TV, sala de drinks. Então, uma estrutura excelente para recepcionar o turista aqui. Uma escadaria que leva até o lago. É uma pousada muito bonita. O local é muito bonito, muito aconchegante. Um jardim imenso. E aqui, pessoal, olha, tem uma sala de jogos. São vários ambientes. Espaço muito bonito. Venham conhecer. Pousada Guanavenas. Passando aqui pela recepção novamente, nós vamos para outro espaço ali, que são as acomodações. Essa outra área aqui são mais apartamentos. Esse aqui é um pé de cupuaçu. Olha só como estão os frutinhos aqui do cupuaçu. Esse aqui é o fruto do cupuaçu. Cupuaçuzeiro. Tem vários, olha. É uma fruta muito típica aqui na Amazônia. E aqui todos são espaços de dormitórios aqui para esse outro lado. Vamos conhecer aqui a pousada Guanavenas e aqui um pouco da história do grupo indígena que viveu nessas terras em homenagem a eles. Decoração aqui também em homenagem às tribos indígenas. Vários objetos expostos na decoração. E aqui vai para os quartos. Olha que madeira bonita, se bem trabalhada, hein? Agora nós vamos fazer uma caminhada até a beira do rio para ver o porto. Gente, olha que bonita aqui. Essa escadaria, ela é gigante.
já estamos chegando no porto, onde ficam os barcos para passeios que saem aqui dessa pousada. Olha que bonito a paisagem, que espaço magnífico aqui na Amazônia. E aqui vem aquele elevador que sai lá de cima e vem direto para a pessoa chegar aqui no porto, sem precisar descer aquelas escadas. Outra possibilidade de retorno vai ser aqui por essa rampa para retornarmos lá para a pousada. Então tem o acesso pela escadaria, por essa rampa, e antes tinha aquele elevador que levava os turistas até a beira do lago. E essa rampa aqui vamos ter um pouquinho de cuidado para não escorregar. Olha que espaço bonito! E aqui esse percurso pela rampa, ele é bem cansativo. Ali novamente a entrada e nós já estamos chegando, retornando ali para a pousada. Muito bonito o local. Vamos nos despedindo agora da pousada Guanavenas, depois de fazer uma boa caminhada nesse espaço que está bem preservado, bem conservado, muito bonito. Seu acesso principal é pela AM010, que percorre 333 km e depois faz a travessia de balsa para a ilha.